Pessoal, tô no começo do vídeo aqui pra avisar todo mundo que o gringo ficou louco, cara. O CSGO.net liberou um código de 100% de depósito para 100 pessoas o depositarem. São 100 vezes, você pode depositar mínimo de 100 dólares, tá? 100 amigo o código, 100 amigo você vai ganhar 100% de bônus mais brinde. Ou seja, se você depositar ali 400 dólares, você ganha 800 mais uma faca de brinde. Cara, não tem como sair no prejuízo. É 100. Fala aí, pessoal. Beleza? Pessoal, tamo mais um vídeo aí logo depois. Tô com o pessoal novamente aí. Dá um oi, pessoal. Oi. Pessoal, é o seguinte, cara. 2.900 dólares, 10 caixas de faca nova. Vamos? Vamos. Cara, é o seguinte, pessoal. Hoje a gente sai daqui ou com 4 mil dólares sem nada. Eu não paro antes de 4 mil dólares. Lembrando então, que não é recomendado. Você tem um bônus ali, 40%, 100%. Cara, tem um código de 100%. Se você depositar aí com 100 amigos, você ganha 100% de bônus. Se você depositar 1.000 dólares, você ganha 2 mil. Se depositar 1.000, você ganha 3 mil, cara. Então, tipo, não tem como você ser no prejuízo, cara. Mais um brinde ainda. Não tem, cara. Você tem que se arriscar muito pra ser no prejuízo com isso daqui, tá ligado? Você tem que arriscar muito mesmo. E abrir muito errado, tem muito azar, cara. Então, tipo assim, se a gente abrisse aqui, depositasse 1.500 dólares aqui, desse 1.500 nessa daqui, seria profit. Fora o bônus. Então, vamos lá. 2.900. Só vai. Então, eu vou tentar chegar a 4 mil, pessoal. Se não vir 4 mil aqui, eu vou pro contrato. Se envia, o vídeo acaba aqui. Tá, nossa senhora, vamos pro contrato. Meu Deus do céu. 1.500. Metade. Eu não sei. E lembrando que veio um pouco mais caro, então uns 1.700 na Steam. Teria saído com o que eu depositei, mas o brindezão ali que dava uns 1.200 reais de brinde. Top. Mas, cara, contrato é isso aí. Ou a gente ripa, ou a gente vai pro 4 mil dólares. Não tem outra. 6.390, 6 mil. Só vai. Só vai. Só vai. Meu amigo, tá, calma aí. Não dá não. Calma aí. Aprimoramento. Não, aqui, é aqui, ó. É aqui que a gente recupera. Pode confiar. Depois que eu dropar aqui, a gente vai aprimoramento. Essa caixa aqui sempre salva. Olha, velho. Olha, velho. Eu só pela raspa da velha. Sim, velho. Quando você não tá esperando, ela vem. Tem chance de não vir também. Mas na maioria das vezes vem. Vamos ver. Na verdade, 99% de chance de não vir, né? Mas... Então vamos abrir uma de pistola, que aí nós não esperamos que ela venha lá. É. É difícil vir uma AWP na caixa de pistola. Você tem razão. Vixe Maria. Bora, bora, cara. Eu quero uma AWP, cara. Fazer um inventário só com essas AWP aí, vai ter só ela. Né? Bugar o inventário da Steam tanto item. Eita. Meu Deus, cara, não vai vir, mano. Tô musicado, velho. Eita, velho. Vou ver que eu vou ter que sair da call, hein. Se eu quero sair da call, Todão, vai pra vir. Vim, essa da tanta risada. Ele é zicado, quer ver que vem agora? Ele saiu da live agora. Teve o um delay, você viu, né? É. Olha ali. Ai, foi quarto. Duas chances. Eita, cara. Eita, tá ruim, tá ruim. Vem! Ele é a zica. Aí. Ele é a zica. Ele é a zica. O cara é a zica. Você tem dúvida, hein? Bora. Com duas, Xaropim? Mas vai vir. Excelente, não. Rápido não, ué. Ou se fosse tentar ali e arrastar um pouquinho pra lá, ia dar. Ué, Xaropim, 4 dólares pra quanto? Pra 50, 50 o vídeo, né? Agora vai ser o vídeo. Qual? Essa terceira aí, ó. Hype Beast. Essa sniper é da hora. E é bonito. Vamos ver. Ué, Xaropim, vamos fazer o que com isso daqui? Vender ou fazer aprimoramento? É, rapaz. Aprender a abrir as caixas, né? Um aprimoramento, aí já vem a Dragon Lord de 15 mil. Que cálculo da felga. Ai, ego. Você quer ir pra uma de 5.500? É de 500 pra
3, né? Humilde. Qual? Essa daí, bonita. Essa não, daí, essa daí qual, cara? Essa que você tá com o mouse em cima aí, ó, a cara é muito fade. Essa daí mesmo. Ai, pessoal. Ah, não, tá com muita porcentagem. Ela não vai vir, não, não vai vir, não. Tem que ser menos porcentagem. Bota essa terceira aí, ó, a quarta luva aí, a quarta luva. Uhum. Essa daí, agora vai vir. Mas essa estratégia é boa, hein? Pode ir? Pode ir, Carlinhos. Pessoal, se a gente ripar, vocês estão de prova que eu falei. Era só parar ali com os 1500. E a gente tá indo na call dele. Tá bom que ele deu muito profit, mas tá abusando da sorte. Vamos ver. Pode clicar no retalho já que tá lá. Ah, é, pessoal, o vídeo fica por aqui. Nem sempre esse maluco dá sorte, mas é aquilo, cara, é aposta. Se tivesse parado ali, era profit em cima do bônus 100%. Mas é aquilo, a gente tá aí pra arriscar, criar conteúdo, então tem vez que não dá bom. Claro que vocês têm que abrir com calma, não vai fazer que nem a gente que faz que nem retardado. Mas é aquilo, cara. A gente testa aí, vamos ver. E ó, já pensou? Aí! É quase Deus voltando pra terra. É o monstro. Esse foi o vídeo, pessoal. Valeu, falou, fui! Pessoal, tô no começo do vídeo aqui pra avisar todo mundo que o gringo ficou louco, cara. O CSGO.net liberou um código de 100% de depósito para 100 pessoas o depositarem. São 100 vezes você pode depositar, mínimo de $100, tá? 100 amigo o código, 100 amigo você vai ganhar 100% de bônus mais brinde. Ou seja, se você depositar ali $400, você ganha 800 mais uma faca de brinde. Cara, não tem como sair no prejuízo, é 100%.